Lesnar is a bona fide monster. The animal is licking his lips. How deadly and how dangerous is this human being going to be? The animal in Lesnar has been unleashed. The F5 connects. Look at the strength of this. Brock Lesnar. F5 connects. This is a display of power the likes I've never seen. F5 is in the house. How strong is Lesnar? Who in the hell will be able to stop the next big thing? Brock Lesnar is untouchable. The Brock Lesnar era has begun. Here comes the pain. E é verdade, Here Comes the Pain, Brock Lesnar, o principal tema de destaque não só do nosso wrestling traduzido Sunday Night Pay-Per-View, sejam bem-vindos, como também do Monday Night Raw. Lesnar tem estado em grande. Alessandro, bem-vindo novamente à 7ª edição do Sunday Night Pay-Per-View. Olá a todos, obrigado por mais um programa e vamos a isso, vamos arrancar. Vamos arrancar, e como é que tu achaste esta semana que passou na WWE com o Lesnar? Olha, em grande. Absolutamente fantástico. Fantástico, não é? Fantástico. Acho que há muito aqui para falar em termos de conversa. Sim, sim, sim. E já lá vamos, mas naturalmente primeiro temos que passar aqui por um colega de Lesnar, Tito Ortiz, que parece estar a fazer um caminho para a WWE, ou pelo menos tem vindo a dar esse indício em entrevista. Curioso. Sim, eu confesso que não sou um grande seguidor assíduo da UFC. Eu também já fui mais, confesso. Portanto, não sei bem o que é que... Não consigo estar a par dos programas, mas exato, claro que conheço alguns nomes, como é o caso do Tito Ortiz, e deste estilo de luta, e quer entreter. Portanto, quer deixar entreter, exatamente. Quer deixar a violência, aquela violência toda do UFC, e quer realmente entreter o público. Ok, chegou a altura de acabar com isto, vamos entreter o público, então... Ele está a ponderar entrar na WWE. Aliás, ele já deixou a porta aberta, agora é parte do Vince, ou quem manda. Exatamente. De realmente, eu acho que sim, que acho bom e acho muito positivo qualquer tipo de estrela de outro desporto, e também atores e atrizes envolverem-se na WWE, porque é um show de entretenimento e acho muito bem, é muito positivo. E ele disse no Twitter que ele viu Brock Lesnar a voltar para a WWE, uhum, e é algo que entretém. E eu quero fazer algo teatral, entretenimento teatral, que, entre aspas, que é como ele costuma de... como algumas pessoas lhe chamam, não é? Exatamente. E é isso que ele quer fazer, vamos lá ver. E eu sei que o Huntington Beach Bad Boy, alcunha de Tito Ortiz, parece que ele realmente tem já uma apetência natural para as qualidades teatrais, para dar algum espetáculo, não é? Eu cheguei a ver um Ultimate Fighter, já não lembro qual foi a época, confesso, mas um Ultimate Fighter no qual ele era treinador, e realmente Ortiz tem realmente muito talento, não só para entreter, como também para criar um espetáculo e um aparato. Portanto, eu acho que se Tito Ortiz viesse para a WWE, acho que até seria bastante interessante ver o que é que Vince McMahon faria com alguém que se programa como a People's Champ. Ora, seria o People's Champ eventualmente a enfrentar o verdadeiro People's Champ, The Rock? Isto seria muito interessante. Sim, há muita gente, muitas especulações agora de que, o que é que vai acontecer na WrestleMania 29, agora com tanta gente a envolver-se, Brock Lesnar, The Rock, que vai continuar a estar em princípio, John Cena, e agora também fala-se no Tito Ortiz, uhum, e ele diz que nunca sabe, não poderá ir, poderá não ir, nunca sabe, já deixou no ar a ideia. O Mike Tyson também já tinha deixado no ar. Ora bem. Portanto, acho que vai ser um WrestleMania muito interessante e muito surpreendente em termos de estrelas, porque vai haver muitas estrelas de fora. Isto partindo naturalmente do princípio que chegamos a esse ponto, à WrestleMania já, e já vamos falar sobre isso também, falamos também do Undertaker, e é um bom seguimento para tal, o Undertaker, que não sabemos o que é que vai acontecer com ele, mas o Undertaker não seria apenas o único acréscimo à WrestleMania 29. Fala-se também de Stone Cold Steve Austin contra CM Punk, fala-se de Brock Lesnar, que naturalmente, e vamos falar sobre ele hoje como principal tema de destaque mais logo e muito mais prolongadamente, mas resumindo, ele neste momento assinou um contrato com a WWE que naturalmente se estende até a WrestleMania 29, único chamariz para estrelas do gabarito de Brock Lesnar, não é? E seria muito interessante se a WrestleMania 29, realizada em Nova Jersey no próximo ano, se tivesse realmente esse gabarito todo de estrelas. Eu acho que eu gostava de ver. Sim, olha, para já, eu na minha opinião pessoal, acho que o Steve Austin devia pertencer a todas as WrestleManias, devia participar em todas as WrestleManias. Exato.
Mas o pronto, o Tito Ortiz e o Undertaker, que também agora está vai entrar obviamente no WrestleMania 29, portanto não parou aqui, ainda tem mais para dar. Mas por acaso, nós estávamos aqui a falar do Undertaker, eu pergunto-me até que ponto é que eu já previ, a dada altura, ou pelo menos foi a minha estimativa, que o Undertaker ia acabar com a streak agora no 20-0. Seria um número arredondado, seria perfeito, e Undertaker podia sair em todas as graças da WWE. Se ele continuar até WrestleMania 21, e um dia vamos dedicar um podcast a este tema, se ele continuar até à 21ª vitória, quero dizer, numa próxima WrestleMania, será que não estamos aqui a liquidificar um bocadinho a coisa? Será que não estamos aqui a moer? As primeiras são... Não, é até a exaustão, porque o Undertaker deu-nos 20 vitórias numa WrestleMania, 20 WrestleManias, portanto, absolutamente brilhantes, não é? E particularmente a partir do momento da WrestleMania 16 ou 17, começou a ter combates mais a sério, em vez de ter combates mais para preencher tempo de antena. Eu tenho gostado muito de ver o Undertaker, mas pergunto-me até que ponto é que fará sentido ele estar na WWE para mais uma WrestleMania, e mais outra, e mais outra. Mas olha, Alex, o Undertaker não acabou, aquilo continua, porque é assim, não sei se vocês se lembram, há muitos anos, há 3, 4 anos atrás, se não me engano, o Undertaker foi assistir a um combate UFC entre Brock Lesnar e outro que não me recordo agora quem é que era, e o Undertaker, houve uma câmera que filmou que estava por trás, ora bem, e o Undertaker levantou-se quando o Brock Lesnar passou pelo corredor e fez-lhe um olhar assim de cima para baixo. Tipo, o que é que tu diz. Queres? E o Brock Lesnar também, não me recordo bem, mas acho que também olhou para ele assim com uma cara. Gente. E aquilo era sério. Portanto, eu acho que o Undertaker quer defrontar o Brock Lesnar na WWE. Eu gostava de ver isso, e por acaso foi engraçado tu teres referido isso, porque há bocadinho, quando estava a fazer também pesquisa aqui para preparar o podcast, realmente lembrei-me desse pequeno incidente que deixou o mundo da MMA e o mundo da WWE a falar, não é? Porque na altura tínhamos Lesnar, que claramente vestia a camisola da UFC, e o Undertaker claramente veste a camisola da WWE. Não tão visível como o John Cena, como é óbvio, mas o Undertaker é o Undertaker. E portanto seria muito interessante ver isso. E depois muita gente esqueceu-se dessa parte. Isso ficou esquecido, mas há que lembrar que isso é importante, e acho que o Undertaker também quer qualquer coisa aí nesse prisma, pessoal, não é? Contra ele. Exato. Mas o que é facto é que o Undertaker não participa, e não, acho eu, na turnê europeia que se tem vindo a realizar, 20 datas violentas. Isto em termos de horário é absolutamente rigoroso da parte da WWE, porque são 20 datas repartidas naturalmente. Temos aproximadamente 10 datas do Raw e 10 datas do SmackDown em sítios como a Rússia, em Moscovo, no qual a WWE fez a sua estreia, na Polónia, na Alemanha, na Inglaterra, na Itália, na França, na Bélgica. Só falta mesmo Portugal. Não havia. Mas tenho realmente pena da WWE só vir em novembro, porque naturalmente gostávamos todos de vê-los um bocadinho mais cedo. É. Mas 20 datas, isto é violento. Tem que Eu acho que cada vez mais as turnês internacionais têm vindo a alargar o seu leque. O seu leque e os seus próprios dias de espetáculos. E é sempre muito carregado para todos, tanto para os lutadores e não só, também para a equipe toda que os acompanha, e houve algo muito interessante, que a WWE estava um bocado chateada, então. Porque os superstars, quando vão para fora, neste caso na Rússia, tiravam fotografias de backstage e punham no Twitter, em vez de tirarem fotografias da cidade. E a WWE no Twitter, superstars, parem de tirar fotografias de backstage e tirem fotografias à Rússia, exatamente. E eles não passavam a vida a tirar fotografias a backstage, eles também têm muita essa mania. Claro. E depois no site da WWE, as fotografias oficiais era só da rua, portanto era só nem dentro do estádio tiraram, se não me engano, na Rússia. Quer dizer, é natural que haja um interesse particularmente grande, não só do plantel da WWE, como também do universo da WWE, dos fãs, de querer saber o que é que se passa nos bastidores. Isto é uma curiosidade que vai permanecer para sempre, e acho engraçado que haja superstars que tenham isso em atenção, mais do que uma cidade, quer dizer, estamos a falar de estrelas como o Big Show e o Triple H, não sei se está na turnê, mas um John Cena que está garantidamente, que já viram N cidades, N vezes, e já lá voltaram mais não sei quantas vezes. Para eles aquilo não é nada de novo.
não é? Portanto, eu acho que é engraçado eles darem resposta a este, entre aspas, pedido dos fãs, pedido subjacente. Eu pessoalmente prefiro ver imagens. Eu também, eu também. Do que cidades, não é? Isto é a nossa curiosidade, não, claro, é? E depois temos, em termos de cidades, naturalmente, o WrestleMania esteve em Miami. Miami, Florida, que fez uma excelente prestação da apresentação do The Rock. E parece que Florida, na altura que provocou Heath Slater, e parece que Florida quer enfrentar Heath Slater. Será que isto vai acontecer? Olha, não sei, mas o Vince está muito satisfeito, gostou muito do Florida, portanto, uhum, gostou muito da presença dele e do carisma que ele teve, e o corpo que ele tem, portanto, é um corpo de superstar, não há dúvida nenhuma. Sim, está muito bem trabalhado. Mais trabalhado ainda, um bocadinho mais seco, acho que ficava no palco. Sim, mas eu acho que o Vince adorou, o Vince quer continuar a dar-lhe qualquer coisa ali, porque acho que sim, e é bom juntar o showbiz com a WWE. Claro, aliás, porque a WWE é muito showbiz. Sim, aliás, exatamente. A WWE está cada vez mais integrada, para quem não tem acompanhado a WWE nos últimos anos, está cada vez mais integrada nos meios de comunicação, no entertainment de modo geral, não é? No Today Show, no Conan O'Brien, no Jay Leno, tantos outros programas de talk shows e de outra forma. CNN também, que apesar de não ser entretenimento, é notícias, mas dá exposição. E naturalmente que a WWE e o Vince McMahon, seu dono, seu presidente, seu mentor, que quer aproveitar ao máximo possível para aproveitar uma estrela com o gabarito de Florida, que a propósito vem a Portugal brevemente. Não sei quando ao certo, não sou fã do senhor, mas gostei muito da música e da prestação. E acho que faria todo o sentido. Business sense, faria todo o sentido em trazer mais exposição. Todas as oportunidades são poucas à WWE. Eu gosto disso. Gosto desta interação entre personagens de fora, atores e cantores, como já disse, na WWE. Acho que é muito positivo. Eu gosto bastante. E lá está. Acrescenta. Porque no fundo é entretenimento, não é? Claro. E nós estamos a falar de tudo aqui no âmbito de entretenimento e faz sentido. E, pessoalmente, para mim, não há superstar cuja entrada me divirta mais do que um senhor chamado Alberto Del Rio, que esteve há pouco tempo no Raw, há pouco tempo, neste último Raw, portanto, não é? Teve, o Alberto Rio, cada vez mais os carros deles me surpreendem, são carros espetaculares. São fantásticos. Fantásticos. E este último que ele veio também foi espetacular. E acho piada também ao seguidor dele, o apresentador dele, que é o Ricardo Rodrigues. O Ricardo Rodrigues. Que levou uma tareazinha no SmackDown. Levou um tal. Exatamente. Mas o Alberto Del Rio é aquele tipo, ele faz-me lembrar o JBL um bocadinho. Então, porquê? Não, em termos de reação de público. O Alberto Rio é daquele tipo de superstar que é um heel, não é? Obviamente. Exato. Mas o público gosta dele à mesma. Mesmo que faça vaias a ele, o público gosta dele. E isso reparou-se no Raw. Hall of Fame também. Não é? No Hall of Fame também. No Raw também. Que ele leva sempre... a reação é sempre positiva do público, mesmo que sendo é aquele tipo de pessoa que o público adora odiar. É como o JBL, faz lembrar um bocado disso na parte faz. Reação. E eu gosto bastante. Quem não esteve tão brilhante no último Raw, por falar no Alberto Del Rio, foi Zack Ryder, que quem o viu e quem o vê, que Zack Ryder esteve em alta nos últimos meses e agora parece que deixaram cair por completo Zack Ryder da grelha, Alessandro. Sim, olha, o Zack Ryder é daquele tipo de Zack ou Jack? Zack. Jack? É que aqui tu não estás a imitar a Lilian Garcia, não? Não, é que... Ai, meu Deus. Está escrito com J aqui. Quem é que está escrito com J? Tu é que estás a ler mal. Mas continua lá com o que querias a dizer. Zack Ryder, sim, que já teve em alta e agora não está tanto. Não, é aquele tipo de superstars que, pronto, vai avançando, depois para um bocadinho, depois volta a avançar e depois... Sim. Não consegue... continuar. Ainda estás a ler o nome do rapaz? Deixa lá o nome, está bem escrito, está. Está, eu é que estava aqui a ler. Não, é que estava aqui trocado aqui com... Estava aqui tudo trocado, mas pronto, continuando. O Zack Ryder, pronto, lá está, é aquele tipo de... Que é preciso um empurrãozinho e é preciso empurrá-lo e... Também... eu acho que o empurrão já foi dado. Mas é que não aproveitou, se calhar. Não considero nada. O que eu considero é que fartaram-se. Fartaram-se do brinquedo, não sei porquê. O Zack Ryder estava claramente a funcionar. E agora não percebo porque é que tiraram este... Ou retiraram o push ao Zack Ryder. Que tenho pena que, ainda assim, não sendo eu um fã gigantesco de Zack Ryder, porque a faca estava a gostar bastante do trabalho dele. Estava a funcionar e, como eu referi no último Sunday Night Pay-Per-View,
ele é um dos top sellers atualmente na WWE. Para além da merchandise dele, estava apenas merchandise do John Cena e do CM Punk e pouco mais. Portanto, faz-me um bocadinho de confusão estarem a dar este destaque ao Zack Ryder e depois estarem a tirar. Na perspectiva deles, eles devem julgar que não vende. O Zack Ryder não vende. O John Cena obviamente vende, outros também vendem, no Rock. E ele não, na perspectiva deles, não o veem como um grande top superstar hoje ou amanhã. Penso que seja isso, é a minha opinião, não sei. Não sei, pois vamos lá ver o que é que o futuro reserva para Zack Ryder, mas o que é facto é que o Raw esteve polvilhado de outros grandes momentos, naturalmente o regresso oficial, se podemos assim dizer, de Brock Lesnar, que pegou uma valente chapada ao John Cena. Eu nunca vi, ou pelo menos não me lembro de ter visto, pelo menos há tão pouco tempo, de um Raw começar não só desta maneira, como da boca de um adversário começar a sangrar nos primeiros minutos. Sim, olha, este segmento que houve ao início costuma de ser ao fim. Portanto, no final, ok, acabou. Exato. Vai, sai do ar assim. Não, mas começou em grande. Começou em grande, é típico. Faz lembrar os filmes que começam com o pico em alta e depois vão descendo e depois no fim sobem outra vez. Exatamente. Mas aqui realmente foi o segundo episódio, digamos assim, da nova temporada da WWE, com o Brock Lesnar a intervir, como é óbvio. E eu achei absolutamente fantástico. Fez-me lembrar aqueles velhos tempos de PG-14, em que havia... Fez-me lembrar também aquela intervenção do Stone Cold com o Mike Tyson, já num Raw há muitos anos, há 3, 4 anos atrás. Ou mais, talvez mais. E eu adoro esse tipo de... Fiquei, epá, o que é isto? O que é que está a passar aqui? Sim. É o canal certo? O que é que se passa? Exato. Mas achei fantástico e se calhar achei um pouco exagerado terem vindo os superstars todos. Acho que bastava vir árbitros ou executivos. Acho que foi para intensificar aquela urgência de temos que separá-los os dois porque os dois são uns monstros, são umas bestas e matam-se um ao outro já se nós não fizermos qualquer coisa. Não sei, acrescentou ao drama. Eu acho que antes de colocar os superstars todos, que lá punha polícia à mistura. Acho que era mais engraçado chegarem polícias. Aqueles polícias locais da sim, cidade. Não sei sim. Qual era a cidade do Ross. Não me lembro, confesso. Mas que seja Atlanta, não era Atlanta, mas pronto, não interessa. Mas deviam colocar a polícia com algemas a chegar e a separá-los. Acho que estava mais estás muito pegado ainda à era Tudor. Eu adorava essa era. Mas mais recente ainda, em termos de nomes mais recentes, tivemos também Santino Marella, que enfrentou Dolph Ziggler e Jack Swagger. Santino Marella, bom, lá se vai aguentando pelo meio. Não está mal, não se aguenta mal, mas eu acho piada, particularmente, noutro tema, Terry Long e John Laurinaitis, que está a fazer de Terry Long, o antigo supervisor-geral do SmackDown, está a fazer autenticamente a bitch. Então, biatch. A bitch, se podemos assim dizer. Sim, é verdade. O John Laurinaitis está a aproveitar-se, obviamente, do Terry Long. Agora que tenho um na mão, vais sofrer. E então vais fazer tudo aquilo que eu quero. E é isso que está a passar. E o Teddy Long, coitado, não pode fazer nada porque tem a universidade dos filhos e aqueles empréstimos, a não ser que a WWE ajuda. Exato. E que ele agora, o John Laurinaitis, está com isso na mão, portanto está com a faca na mão e o coitado do Teddy Long vai ter que dizer sim. Sim, pronto, não pode tá bem. Dizer que não é? Pois é assim, é a realidade. É realidade do Teddy Long. E depois também tivemos, isto eu não gostei tanto, falávamos há bocadinho de Santino, os Three Stooges, os três trolas que... Confesso que me fez um bocadinho confusão porque é que a WWE, numa altura em que estão agora a voltar para uma espécie de nova Attitude Era, com o regresso de The Rock, com o regresso de Brock Lesnar e eventualmente talvez com uma vinda inicial de Tito Ortiz, mas The Rock e Brock Lesnar claramente os dois grandes nomes de regresso. Portanto, estamos aqui a caminhar numa boa direção. O wrestling para muita gente está a ficar outra vez empolgante. E depois metem os três tarolas, claramente vocacionado para meninos de 10 anos e 9 anos. Sim. Sem desprimor para meninos de 10 anos e 9 anos, mas não faz muito sentido. Não faz sentido, mas se calhar até faz do ponto de vista de marketing. A WWE se calhar tem algum compromisso, não sabemos, por trás, que para eles os números, os fãs dos Stooges não são fãs de 20 anos, 30 anos, mas pronto, mas são engraçados para alguns. Mas é um filme que vai ser não lançado. São, ou seja, não são o produto ideal para exatamente. Essas faixas etárias. É um filme que vai ser lançado. Acho que já estive nos Estados Unidos na sexta-feira. Sim. É um filme que vai ser lançado. E sempre que há qualquer coisa que vai ser lançada, a WWE quer agarrar sempre a oportunidade.
Sim, e faz sentido em certos parâmetros, como falámos há bocadinho, mas aqui... Sim, é verdade, não estava num contexto correto. Se bem que o ator que faz, se não me engano, do personagem Larry, o mais cheinho, fez uma imitação brilhante do Hulk Hogan. Fez genial, estava muito bom. Mas se foi para essa imitação, valeu a pena. Agora, não me metam três estarolas, entre aspas, às chapadas falsas uns aos outros, chapadas. Quer dizer, isto funcionava bem nos anos 50. É verdade, é. Não é? Quer dizer, já passámos esse tempo. O público hoje é muito mais inteligente do que isso. Acho e a reação do público não foi muito positiva. Indiferença. Não foi nada positiva. Aliás, sempre, isto tem vindo a ser a norma, mas sempre que entra uma celebridade no Raw, a menos que seja alguém já com provas dadas, a reação habitualmente é bu, o que é que tu estás cantores aqui a fazer? Também, o que é que tu estás aqui a fazer? Sai daqui que isto não é terreno teu. E não há ninguém para avaliar melhor o sucesso ou falta dele de um nome que entra na WWE, no mundo da WWE, do que os fãs da WWE. Claro. São, nesse aspecto, nós todos que gostamos da WWE, estamos lá a apoiar, somos um autêntico animal selvagem, entre aspas, porque aquilo que gostamos, gostamos. O que não gostamos, temos pena. Exatamente. Não é? É aquelas coisas, mas eu acho que deve ser marketing. Vamos colocar aqui estes, provém de um filme a lançar, aproveitamos, fazemos publicidade da WWE e do filme, eles depois também podem aproveitar a publicidade também da WWE e depois sai nas notícias, eles querem isso, sai nos jornais, o filme que vai estrear entrou na WWE e pronto, basicamente é isso, acho que sim. Sim, vamos lá ver o que é que, quer dizer, deu o que tinha a dar no que toca aos Three Studios. Eu não achei muita piada. E espero que não voltem tão cedo, confesso. Depois tivemos também, de outra perspectiva, bastante mais interessante, pelo menos, Cody Rhodes contra R-Truth. Interessante pela intervenção de Big Show, que apesar de estar a ser repetitivo com o momento que apresenta da WrestleMania consecutivamente, pelo menos está a dar ali a volta e está a fomentar, isto é que é interessante, a fomentar a rivalidade com Cody Rhodes, agora, muito certamente, para o Extreme Rules. Sim, o da Big Show está a juntar vários segmentos com o Cody Rhodes de humilhação, para depois no final espetar com um vídeo com 50 imagens do Cody Rhodes a ser humilhado e a perder por causa do Big Show, e ele rir-se. Exato. A Paulo disse, para inverter um bocado os papéis no WrestleMania e no Extreme Rules, vai ser Extreme, porque no Extreme Rules não há regras. Completamente Extreme, eu queria dizer, exatamente. E claro, o final do Raw foi um final fantástico, Cena de lábio inchado, mas no ringue na mesma, e Lesnar, que mantém a sua forma, mesmo em termos de microfone. A entrevista que ele deu com o Josh Matthews foi notável, em termos do desempenho, para alguém que não está na WWE há anos. Sim, eu diria que é como andar de bicicleta, nunca te esqueces. Não, exatamente. E ele saiu da WWE e quando voltou... Aliás, os superstars, quando estão, por exemplo, na UFC, que também já se assistiu ao inverso, lutadores da WWE... Não, ao contrário, desculpem, lutadores da UFC a quererem ir para a WWE e vice-versa, como é o Ken Shamrock, não sei se te lembras. Sim. E na UFC eles estão muito limitados. Têm que fazer isto, não podem fazer a outra coisa que eles querem, que é entreter, é a animação, a ação e ali, pronto, aquelas confusões todas da WWE mesmo, que só a WWE que sabe fazer. Exato. Eles sentem essa saudade e sentem que no cérebro deles e no corpo deles há uma parte desligada, que não podem ligar na UFC. Exato. E na WWE a mesma coisa também, não podemos ligar, não podemos usar a UFC. E basicamente é isso, e acho que ele não se esquece, é como andar de bicicleta. Não se esquece mesmo. Por outro lado, aquilo que nós nunca nos esquecemos, e que a WWE não deixa esquecer, é os old school. Os nomes old school, Roddy Piper, Sgt. Slaughter, Dusty Rhodes, enfim, tantos outros nomes que protagonizaram o último SmackDown, que foi completamente vocacionado para o tema de Old School, e eu confesso que gostei muito da interação de Roddy Piper com Daniel Bryan no Piper's Pit. Foi bem-vindo, e foi bem-vindo o regresso do Piper's Pit à WWE. Eu gostei, eu reparei na cara do Roddy Piper cada vez que o... Agora ele... Vendo uma branca. Daniel Bryan. Desculpava-se à menina, ele ficava assim com o olhar, tipo, olhar para ele, tipo, mas tu não vais sair daqui assim, calma lá. Eu não te perdoo, mas eu gostei muito dessa interação, foi uma interação muito gira. O Piper, Roddy Piper sempre a insistir com os 18 seconds e a chamar a AJ Little Lady, gostei muito. E depois, claro, do resto do SmackDown, Sheamus, claramente, a preparar-se para um combate com Alberto Del Rio no Extreme Rules, vai ser um 2 out of 3 falls. Vai ser interessante, e estou curioso para ver o que é que vão fazer com o Alberto Del Rio como campeão mundial. Será que vai ser o caso ou será que não? Sim, o Alberto Del Rio, desde que reestreou outra vez na WWE, portanto, desde que teve aquela pausa e depois voltou, exato,
ainda não deu aquilo que ainda não mostrou ainda quem é o Alberto Del Rio. Não. Portanto, acho que vai ser no Extreme Rules é que se vai ver realmente que ele voltou. Exatamente. Tivemos, portanto, no que toca a esse Old School SmackDown, tivemos um final tipicamente ao estilo da WWE, Daniel Bryan e Alberto Del Rio contra Sheamus e Mean Gene Okerlund, o parceiro muito improvável de Sheamus, que felizmente não teve que fazer muito nesse combate, e tivemos um final ao género daqueles que a WWE gosta de nos habituar, não é? Sim, e depois ainda veio o Michael Cole. Sim. Michael Cole ali, não sei o que, não estás aqui a fazer, desculpem, não, vocês são velhos. Aliás, o Michael Cole, eu adorei, eu gosto do Michael Cole, eu gosto da maneira dele, da personagem que ele está a fazer, eu adoro, e principalmente aquelas boquinhas que ele manda que muita gente não repara. Por exemplo, uma boca que ele disse, mas isto aqui não devia acontecer, estes velhos não deviam estar aqui, isto aqui até nem devia passar no Sci-Fi, devia passar no canal História, preto e branco. Eu gosto dessa. A referência foi muito gira. Há quem não goste tanto da personagem do Michael Cole, desta personagem heel que o Michael Cole tem, mas o que é facto é que ele realmente tem umas tiradas muito boas de vez em quando, e mostrou-se no último SmackDown. Sim, sabe-se com cada uma que é extraordinária. Eu gosto bastante, realmente, lá está, dessas tiradas. Não gosto, talvez, tanto do facto de terem, no que toca ao Michael Cole, terem um personagem que, por um lado, está a apresentar a empresa e a ser a camisola da empresa, não é? E, sim senhor, isto é, agora vamos apresentar isto, agora vamos apresentar aquilo. Mas depois temos o contraste completo de, este fez isto mal, e este é isto, este é aquilo. Faz-me um bocado isto presta. Esse tipo de dualidade faz-me um bocadinho confusão, confesso. Sim, é bipolar. Ele é bipolar. É bipolar. Sim, é a única razão, a única explicação possível, não é? Tenho um bocadinho de pena que a WWE não consiga aproveitar tanto, ou esteja a aproveitar mal, os dotes do Michael Cole nesse aspecto. Mas sabes que este tipo de problemas com lendas acho que resulta muito bem. E não sei se tu reparaste, eu reparei nisso. A cara das lendas, sim. Feliz. Sim, a alegria eles gostam, de seguir eles na gostam. Cara deles. Sim, naturalmente. Não é? Aliás, eles ajudaram a abrir a porta, não é? A abrir a porta do ramo como ele é, e naturalmente que tem um papel muito grande. Agora, aquilo que me faz um bocadinho confusão, às vezes, é ver senhores já em idade avançada, que já não têm forma física, para estar no ringue, num ramo que sequer é tão fisicamente exigente e fisicamente apresentável, não é? O Vince McMahon, a partir do momento em que alguém deixa de ir ao ginásio, começa logo a cascar. Claro. Não é? Faz-me um bocadinho confusão ver, por exemplo, o Hacksaw Jim Duggan, já um bocadinho, não é? Mais velho e mais caído, em combates ou com os seus shows que são sempre divertidos. Sim. Mas não sei, tenho um bocadinho de conflito com esse tipo de ideia às vezes. Sim, antigamente isso não existia, antigamente eles lutavam até morrerem quase. Sim. Hoje em dia não, hoje em dia já é diferente e chega uma determinada idade, acabou. Ok, queres continuar, mas com condições, não é? É, não exatamente. Não vamos exaustar o teu corpo até ao limite. Sim, não faz muito sentido. Porque hoje em dia a segurança está acima de tudo. Hoje em dia a segurança, a saúde está acima de tudo nas empresas novas. E não só, hoje em dia é tudo assim, mais tudo ao seguro. Portanto, tudo ao seguro, exatamente. Ao seguro. E foi esta a review do Raw e do SmackDown. Vamos ao Main Event. E Brock Lesnar é naturalmente o main event, o principal tema de conversa aqui do Sunday Night Pay-Per-View. Estamos à conversa, espero eu, a propósito de conversa, com António Chaparro. Estás aí? Estou a ouvir muito, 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 muito mal, António. Fala lá um bocadinho. E agora? Sim, agora já estou a ouvir um bocadinho melhor. Consegues ouvir-me bem? Sim, perfeitamente. Ora bem, e temos então a Brock Lesnar, que é um antigo campeão de luta, perdão, greco-romana da NCAA. Em 2000, ano esse em que Lesnar assina contrato com a WWE e vai para o campo de treino na OVW. Estreia-se em março de 2002 no Raw e em agosto do mesmo ano ganha o seu primeiro título da WWE no SummerSlam, tornando-se na altura o campeão mais novo de sempre da WWE. Depois de muito sucesso, parte da empresa americana para a New Japan Pro Wrestling, onde ganha alguns títulos num período em que, simultaneamente, trava uma batalha legal contra a WWE, que pretendia impedi-lo de trabalhar na promoção japonesa ou em qualquer outra empresa de wrestling ou mixed martial arts até 2010.
com uma tentativa de processo legal falhada e decedência por ambas as partes, e após não ter tido êxito que procurava no futebol americano da NFL, Lesnar entra na UFC em 2008, onde encontra enorme sucesso até finais do ano passado, altura em que teve o seu último combate contra Alistair Overeem, espero estar a dizer bem o nome deste senhor, e neste momento, atualmente, Alexander, temos Brock Lesnar de regresso à WWE. Um regresso extraordinário. Extraordinário, de facto. Não é todos que entram, que regressam assim. Sim, sim, sim. E eu gosto do Brock Lesnar. Confesso que quando lutava na WWE não era aqueles meus favoritos, sim. Superstars favoritos, mas ele é um bom heel e a WWE precisava de um assim. E ele entrou de uma forma extraordinária e ainda bem que entrou, porque desde que ele entrou, aliás, como foi dito no Twitter, que eu ouvi depois do Raw, li depois do Raw, alguém disse: quem não gosta de WWE ou quem já não vê WWE, chegou a altura e estamos na hora de ver outra vez. Também acho que sim. É um momento muito, nós já referimos isto há bocadinho, é um momento muito giro para os fãs da WWE que não acompanhavam o produto já há algum tempo, mas que agora voltaram a acompanhar, reiniciarem este caminho na estrada que a WWE está a preparar agora para a próxima WrestleMania. E esperamos nós que seja este o caso, não é? Que aproveitem o Brock Lesnar para a WrestleMania no próximo ano. Sim, isto para a WWE é muito positivo. Eu lembro-me que depois do Raw, os comentários que eu ouvi em redor era: Brock Lesnar na WWE, o wrestling voltou, ele voltou. Tipo, okay. Exatamente. Porque é um nome que as pessoas já conhecem, porque a partir do momento em que vai para a UFC, ganha outro tipo de público, ganha mais reputação, mais fama, e há muita gente que não gosta de wrestling, da WWE, e adora a UFC e vice-versa, mas há uma interligação entre os dois e acabam por assistir a WWE por curiosidade, para saber, ok, está aqui o Brock Lesnar, estou curioso de ver o que ele vai fazer na WWE. Eu acho que foi muito positivo e um grande golpe da WWE e dele próprio. Sim, uma excelente jogada, sem dúvida. António, a tua opinião, Brock Lesnar de regresso? Era daquelas pessoas de quem realmente não pensei que voltassem, ou que voltassem ao fim de uns aninhos. Principalmente pela maneira como ele saiu da WWE, que não foi uma maneira muito profissional. Aquele combate na WrestleMania 21 com o Goldberg não foi nada profissional, eu acho que ele aí ficou bastante mal visto pela gerência, e depois, é assim, fiquei curioso com a ida para a UFC, não era um sítio onde ele poderia facilmente vingar, até porque havia bastante hit em cima dele por ele vir do wrestling ali, e toda a gente pensava que ele iria ser um flop, coisa que não foi. Ele não foi um flop de todo, e isso sim até lhe deu mais credibilidade para este regresso ter outro impacto. Eu gostei de o ver de volta, sem dúvida. Agora vamos ver como é que daqui para a frente segue. Sim, sim, sim. Vamos lá ver o que é que acontece com o Brock Lesnar daqui para a frente, porque realmente Lesnar tem muito a dar, Alessandro. Tem. Isto aqui é só o começo, isto é só um aperitivo. A partir de agora começou o caminho, Brock Lesnar na WWE. E vamos ver o que é que vai resultar daqui. Eu estou muito esperançoso, portanto estou sempre a aguardar qual é que será o próximo move do Brock Lesnar. Exato. De lembrar que ele não irá aparecer com muita frequência, porque o contrato que ele assinou tem uma limitação de tempo, portanto acho que só 30 vezes ou 50 vezes durante São um 30 ano. Ou 40 datas. À volta Exato. Disso. Portanto, ele agora em Londres acho que não vai aparecer, mas no SmackDown já vai, portanto não percebi ainda bem se ele vai participar na turnê agora europeia, incluindo a transmissão de Londres, do Raw. Exato. Mas mesmo assim, o Extreme Rules, vamos ter um combate dele contra John Cena. Exato. É que vai ser um combate que realmente eu estou empolgas para curioso ver, e sempre para ver, porque acho que o John Cena não vai vingar-se daquele move. Ah, sim, um belíssimo move. E estamos a falar, entretanto, também com Gonçalo Silva. Gonçalo, olá. Olá. Está tudo bem? Está tudo ótimo, obrigado. Olha, então diz-nos lá, o que é que tu achas aqui do regresso de Brock Lesnar à WWE, este nome, este portentoso nome de regresso à empresa que o lançou na prática? Acho que a WWE já precisava há muito tempo de alguém como o Brock Lesnar para trazerem a WWE a um novo patamar de importância e trazerem um novo público à WWE. Exato. Quanto de público a WWE tinha, e poderem trazer novos... um novo público à WWE, como por exemplo há algumas pessoas que podem ser fãs de Brock Lesnar desde a altura em que ele estava na UFC. Exato. Depois da WWE, e acho que isto vai trazer, além de boas compras ao Extreme Rules, já que é o primeiro combate de Brock Lesnar desde o seu regresso,
E acho que, pronto, foi uma excelente jogada pela parte da WWE e vai melhorar muito os próximos tempos, se Brock Lesnar estiver mesmo em full time ou quase em full time na WWE. Sim, eu também considero que sim, porque realmente Brock Lesnar tem muito a dar à WWE, não é? António, Lesnar, vamos lá ver o que é esperado de Lesnar agora neste próximo ano que vem. Ele vai ter agora esta rivalidade com John Cena no Extreme Rules. Vamos lá ver o que é que espera Lesnar em termos dos trunfos que a WWE tem na mão. Será que na WrestleMania vamos ter um Lesnar e um Cena? Vamos ter Lesnar contra um The Rock? O que é que se vai passar? Na minha ideia, se calhar seria interessante um Lesnar com um The Rock, uma vez que The Rock foi à ausência com a presença de Brock Lesnar. Exato. Para o colocarem com John Cena é porque estão a acreditar nele a sério e querem rentabilizar isto ao máximo. O Extreme Rules vai ser a prova de fogo, nomeadamente nas compras. Uhum. O Extreme Rules também é um pay-per-view que tem um ambiente já de si mais violento, ou seja, será mesmo também para agradar aquela audiência que supostamente era fã dele na UFC. Exato. Por esse prisma de marketing, acho que está perfeitamente bem jogado. E nomes são coisas que não faltam no roster da WWE para rentabilizar ainda mais a sua presença, ou para a sua presença fazer render ainda mais em termos de mediatismo ali o facto de ele estar de volta. Eu acredito que ele, apesar de ter esse contrato, um contrato específico com um número certo de datas, eu acredito que seja uma figura para ficar, não uma figura de passagem. O The Rock sim é uma figura de passagem, mas eu não acredito que o Brock o seja. Aliás, o Alessandro referiu muito bem que Brock Lesnar tem estimado no seu contrato, ao que parece, umas 30 ou 40 datas neste próximo calendário da WWE. Portanto, eles têm muito que aproveitar agora Brock Lesnar, Alessandro. Sim, não podem perder a oportunidade, nem desperdiçar uma oportunidade num dos shows. Só um Brock Lesnar no show é para ser aproveitado ao máximo. Completamente. Porque há esta pequena limitação de aparições em cada show. Mas eu acho que o Extreme Rules vai calhar na altura certa. Uhum. Porque a WWE neste momento está a virar-se um pouco para a Attitude Era, portanto para a PG-14, e este pay-per-view Extreme Rules vem mesmo na altura certa, porque Brock Lesnar no Extreme Rules vai ser completamente extreme. Fantástico. Nós estamos aqui a falar também com o Gonçalo. Gonçalo, o que é que tu achas? Lesnar contra Cena no Extreme Rules? Tu já tinhas falado que pode ajudar às compras. O que é que achas que vai acontecer depois do Extreme Rules? Depois do Extreme Rules, eu gostaria muito que Brock Lesnar ganhasse, e acho sinceramente que se ele ganhasse iria ser bom para o Cena ter aquela sua raiva que ele já anda a ter desde o último Raw pelo Brock Lesnar, pelo que ele fez, e acho que iria dar uma boa rivalidade, se fosse pelo menos até ao Money in the Bank, e que acabasse pelo Money in the Bank com Brock Lesnar a fazer aquela figura de heel que ele anda a ter. Iria dar uma boa rivalidade, como já disse, e acho que eles iria ser a melhor rivalidade do Raw atualmente. Sim, isso concordo completamente, Alessandro. Concordo. Aliás, cada Raw agora que entrar no ar, as pessoas vão ficar à espera de Brock Lesnar. Sem dúvida, sem dúvida. Está a passar este é o chamariz principal agora da WWE. Neste momento ele é o que está no... Se isto fosse aquelas empresas, ele tinha lá um posto já a dizer empregado da semana, empregado do mês. Do ano mesmo. Ao McDonald's. Exatamente. Mas claro que agora neste momento o Brock Lesnar é quem está no topo, é a estrela principal, e as pessoas estão realmente looking forward para ver o que é que vai acontecer. Exato, estão em antecipação, exatamente. Não é? Porque lá está, o Lesnar tem um contrato bastante extenso ainda assim, não é? Entre 30 ou 40 datas, tudo pode acontecer. Sim, nós estamos a falar em 30 ou 40 datas, parece que é pouco, mas calma aí, um ano tem 52 semanas. Sim, sim, sim. Portanto, sim. Em um ano é capaz de... Não, eu por acaso até jogo pela perspectiva, para mim até me parece muito, porque nem o The Rock apareceu em 30 ou 40 datas. Exato, porque uma pessoa ao dizer este número 30 ou 40 vezes parece que é pouco, mas não é. O Raw só é transmitido 52 vezes por ano. Uhum. Portanto,
30 ou 40 vezes, se calhar há 10 Raws em que ele não aparece, portanto, não é grave. Não, aliás, os próprios superstars que neste momento estão ativos também têm Raws em que não aparecem, ninguém dá por eles, depois na semana seguinte já estão lá outra vez. Exato. Portanto, não é grave este tipo de não, contrato. De todo. Não, aliás, acho um contrato bastante favorável. António, nós também estávamos aqui a falar, naturalmente, o tema é Brock Lesnar. Para quem entrou agora, sejam bem-vindos, mas estávamos aqui a falar de Brock Lesnar, da credibilidade que Brock Lesnar tem. Eu acho que Brock Lesnar, enquanto lutador de MMA, agora particularmente mais do que nunca, e enquanto campeão da NCAA, enquanto antigo campeão da WWE, ele traz muita credibilidade agora ao produto atual da WWE. Sem dúvida alguma. De lembrar que ele na UFC também não teve vida fácil. Não, normalmente a UFC também segue aquela base tradicional do wrestling, que primeiro são uns jobs e etc. Claro. Há que começar por baixo. Sim, mas o Brock Lesnar por acaso não começou por baixo, até começou por cima. Meteram-lhe peixe graúdo pela frente. O Frank Mir, apesar de ter estado parado, não era um peixe miúdo, era um atleta que tinha reputação, tinha isso tudo e não era um adversário fácil. Eu acho que na sua carreira pela UFC, o ponto marcante do Brock Lesnar para mim foi quando ele derrotou o Randy Couture. Todos os fãs que lá estavam e que até hoje, etc., viram ele que havia ali mesmo qualquer coisa de legítimo, de que tinha capacidade para estar naquele negócio, porque ali é mesmo pancada a sério. Ele aí a passar para a WWE traz consigo essa bagagem. Vai continuar, não acredito que o John Cena lhe vença no Extreme Rules, sinceramente não acho. Eu acho que a WWE vai querer credibilizar ali também com uma vitória. Não será um squash nem de perto nem de longe, mas será mesmo para o credibilizar de tal maneira que eu imagino o seguinte: se CM Punk mantiver o título de campeão mundial, acredito que a próxima rivalidade seja CM Punk com Brock Lesnar. Não estou a ver outra forma. Sim, já se falou disso. A dada altura, houve aí conversas acerca de CM Punk enfrentar Brock Lesnar. E também, Alessandro, porque CM Punk é considerado, em larga parte, porque é, em comparação com outros superstars, considerado pequenino para o estatuto que tem. Pequenino fisicamente. Porque CM Punk não é dos atletas maiores que há. Não é um John Cena. De longe que não é um Undertaker, de longe que não é um Brock Lesnar. CM Punk contra Brock Lesnar, numa altura em que Brock Lesnar traz muita credibilidade à empresa, à WWE, que traz muito público de MMA, que quer ver este tipo de ação mais violenta e mais física e mais straight to your face, não é? Eu pergunto-me se faria sentido meter CM Punk contra Brock Lesnar, Alessandro. Olha, o CM Punk, tu acabaste de dizer que, e de facto é verdade, que ele é pequenino, entre aspas, em relação aos outros superstars, mas o CM Punk, na minha opinião, eu acho que ele é um extremer. Isto não só porque veio da ICW, mas eu acho que o CM Punk, quando o irritam a sério, eu acho que ele vem buscar uma cadeira, ou buscar, agora com o Jericho, que vai ser capaz de se tornar mesmo assim. Eu acho que no Extreme Rules vai haver ali muita curiosidade entre eles os dois, mas acho que o CM Punk contra o Brock Lesnar, não sei se talvez um combate para chegar a outro, portanto um aquecimento para chegar a um grande, um ponto de passagem, porque não acho um Brock Lesnar CM Punk um combate grande, um main event, não acho. Quer dizer, só em termos de estatuto. Gonçalo, o que é que tu achas desta perspectiva de um CM Punk contra um Brock Lesnar? Acho que iria ser uma rivalidade para durar uns 2 meses no máximo. Durante esses 2 meses iria ser uma excelente rivalidade, mas depois acho que não daria lá muito. Até poderiam ter uns 2 bons combates nos pay-per-views, mas acho que Brock Lesnar tem aquela estrutura de main eventer, mas acho que CM Punk não é de certeza daquelas superstars, pelo menos atualmente, que seja boa no main event, pelo menos na minha opinião. Eu agora não sou lá muito fã de CM Punk, mas não o acho muito, muito indicado para estar no main event, pelo menos em pay-per-view. Não sei, eu ouso discordar um bocadinho, porque acho que CM Punk realmente, enquanto campeão da WWE, não é? E enquanto aquilo que traz para a mesa, entre aspas, passando a expressão, acho que CM Punk traz muito para a mesa e traz Alessandro consigo um nível de credibilidade também, ele muito grande, porque não esquecer que CM Punk, a dada altura, também foi praticante,
praticante acérrimo de jiu-jitsu e está-me a falhar o outro desporto de arte marcial. Jiu-jitsu e pronto, mais outra. Mas CM Punk tem uma credibilidade enquanto lutador e enquanto lutador nos meandros do wrestling. Sim, o CM Punk quando está a trabalhar não brinca. Portanto, sim, quando está a lutar não brinca. E é daquele tipo de superstar que é sério. Exato. Ele leva muito a sério aquilo que faz e é levado também muito a sério dos colegas e dos fãs. Não é aquele tipo de superstar que, como o Jericho, por exemplo, que já é o inverso, aquelas palhaçadas da cerveja e daquela situação toda. O CM Punk, ao contrário disso, respeita os outros e gosta de ser respeitado. É uma personagem muito séria. E pronto, olha, mas para enfrentar o Brock Lesnar não estou a ver uma grande rivalidade. Ok, vamos lá ver. Gonçalo, obrigado pela tua participação. Vamos passar aqui a outros participantes. Obrigado, até à próxima. E vamos então continuar aqui este tema de conversa que realmente tem muito para dar. António, o que é que tu achas que seja assim o cenário mais possível de Brock Lesnar para a WrestleMania? Mais possível, tirando The Rock, se calhar repetir com o John Cena, um Randy Orton, um Undertaker. A enfrentar Brock Lesnar? Sim. Brock Lesnar contra Randy Orton, em contexto WrestleMania, parece-me fraco. Não, eu penso que seria mesmo excelente para o WrestleMania para envolver o Brock Lesnar era Brock Lesnar The Undertaker. Eu gostava. Sim. Aliás, tu referiste muito bem há bocadinho o pormenor de Brock Lesnar ter tido uma troca de olhares bastante acesa com o Undertaker num combate no UFC, também não lembro qual, nem lembro em que evento. Mas seria interessante dar continuação a isso. Sim, isso provavelmente muitos ouvintes que nos estão a ouvir devem estar com curiosidade e nem se lembram ou nem sabem. Vão ao YouTube quando tiverem tempo a seguir ao programa, por exemplo, metam Undertaker, UFC, Brock Lesnar e vão, obviamente, vão de certeza dar com os vossos olhos no vídeo do Undertaker a olhar ao Brock Lesnar num cenário muito sério, portanto uma coisa real, vida real, real life. Exato. Só que há aqui uma questão muito importante: se realmente o Undertaker enfrentar o Brock Lesnar na WrestleMania, o Undertaker não vai perder, por uma razão muito simples. O Undertaker tem a sua reputação e o facto de ter havido aquele troca de olhares no UFC, o Undertaker não vai deixar que lhe digam vais perder com o Brock Lesnar. Pois. E portanto o Undertaker não vai aceitar. Nós estamos aqui à conversa entretanto com o Rogério Henriques via Skype, já podem ligar-nos, sabem, podem ligar-nos no W Traduzido, estamos aqui à vossa disposição. Rogério Henriques, bem-vindo, primeira vez aqui no Sunday Night Pay-Per-View. Sim, boa noite Alexandre. Olá, está tudo bem? Sim, está tudo. Olha, diz-me uma coisa, o que é que tu achas aqui do Brock Lesnar na WWE, o que é que achas que isto traz para a empresa? Foi um regresso explosivo, como vocês já disseram aí. Não estava sinceramente à espera que o Brock Lesnar viesse, mas com muita informação que fui recolhendo na internet, comecei a acreditar mais e o retorno sucedeu-se. Fiquei pasmado ao ver ali, quando John Cena estava à espera de The Rock, apareceu ali Brock Lesnar, fiquei ali totalmente fixado no ecrã. Foi um regresso explosivo e vai ficar na memória de todos os fãs da WWE. Também acho que sim, muito bem dito, Rogério. Acho que vai ficar de facto na memória do universo WWE, daqui e pelo mundo fora. Também vai ficar na tua memória, porque apareceste ali, aparecem todos os vídeos que envolvem Brock Lesnar e os atores. É verdade. E agora, como o Alessandro disse na semana passada, agora aparece como package. Exato, do Brock Lesnar. Olha, e diz-me uma coisa, Rogério, o que é que tu achas desta rivalidade agora, Brock Lesnar contra John Cena para o Extreme Rules? Na minha opinião, John Cena não irá conseguir vencer Brock Lesnar. Não tem totalmente hipóteses, na minha opinião. Só com aquele murro de Brock Lesnar agora no último Raw Super Show, dizendo por assim que arrebentou com a boca de John Cena, e começou logo, foi explosivo, porque foi logo ao início do Monday Night Raw, sucedeu-se logo isto. Como vocês disseram aí há pouco, costuma ser lá mais para o fim, mas parece que foi logo ao início. Um belo início de Raw. O Alessandro disse muito bem, foi um começo de Raw como não estávamos à espera. Não estávamos, normalmente os Raws não começam com este pico, normalmente começam ligeiramente e depois no fim é que vai aumentando. Exato. E realmente, como ele disse muito bem, vai ficar na memória e sempre que houver Memories of Raw,
Este vídeo vai entrar com certeza em todos os DVDs, em todas as plataformas. Completamente. E tu também. eu já não tanto. O foco está em Brock Lesnar. Realmente, este começo foi um começo de rebentar, literalmente, com a boca do John Cena. Não, e ele foi literalmente partilhou a boca toda. Como se costuma dizer. Exatamente. E foi espetacular. E aquela imagem do. A câmera a tentar filmar o John Cena, mas não conseguir. E depois lá no fim lá consegui um plano muito bom. O John Cena a sangrar da boca, acho que foi. Naquele momento, os fãs estavam ao rubro, estavam entusiasmadíssimos e não estavam à espera daquilo. Muitos ficaram de boca aberta. Que é isto? O que é que se passou aqui? Exato. E foi muito bom. E eu acho que foi um espetáculo mesmo. Foi, gostei muito. Olha, e Rogério, para a WrestleMania, quem é que tu sugeres que seja o adversário de Brock Lesnar, que claramente está vocacionado para entrar no WrestleMania? Na minha opinião, será The Rock. Já vi promos a dizer que Brock Lesnar será campeão da WWE nesse momento. Para lá chegar a ser campeão novamente, com certeza que terá a passar por muito. E gostaria de ver Brock Lesnar contra The Rock, ou então um triple threat match entre Brock Lesnar, John Cena e The Rock. Isso é uma boa ideia. Isso seria muito bom. António, tu ouviste esta sugestão agora do Rogério? Sim, ouvi. O que é que tu dirias disto? No papel é espetacular, sem dúvida alguma. Eu não quero ser de mais surpresas, mas eu acho que para o tipo de contrato que o Brock Lesnar tem, ele não vai ser campeão de nada. Pois, não sei. Olha que não sei. Mas porquê é que diz isso? Já agora substancia lá isso. Porque normalmente quem é campeão de qualquer tipo de campeão da WWE tem que seguir aquele calendário pesadíssimo dos All Shows. Eu não estou a ver a WWE dar um título ao Brock Lesnar para não ser defendido no All Show. Eu realmente percebo o que é que tu queres dizer e concordo até certo ponto. Mas, no entanto, há que considerar que The Rock, que também neste momento vai fazendo parte da loiça da WWE, não fazendo todos os dias, mas The Rock a apontar para ser um campeão futuramente. Ora, se The Rock, que é quem é, e vai fazendo o seu regresso pontual, com o calendário que tem, quer ser campeão, e eles para estarem a dar este lamiré é porque significa alguma coisa, o que é que isso impediria, Alessandro, que isso acontecesse para Brock Lesnar? Olha, o Brock Lesnar, eu acho que em termos de contratos, todos os contratos podem ser alterados. Portanto, mesmo assinado, há sempre cláusulas que podem ser adicionadas ao contrato por acordo mútuo, como é óbvio. Exato. E, portanto, eu acho que o facto de determinado contrato ser assim, implicar que seja campeão, não concordo. Acho que, quem sabe, pode ficar campeão. Quem sabe, nunca se sabe, não é? Agora, a questão de realmente que ele reforçou, e tem razão nisso, o que o António disse, nos house shows... Não estamos a ver o Brock Lesnar a fazer turnês internacionais. Não, de todos. Com o cinto no ombro. Aliás, foi a razão pela qual, António, não sei se concordas, mas foi pela razão pela qual Brock Lesnar saiu da WWE por causa do calendário pesadíssimo que a WWE tem. Sim, exatamente, era essa a questão. E ele, se calhar, ele também fez este tipo de contrato apenas para aparecer na televisão. Sim. Aparece uma ou duas vezes por semana, no máximo, ou por mês, se calhar, 5 vezes no máximo, se contarmos com um pay-per-view ao domingo. E depois tem todo o tempo do mundo para descansar e recuperar e estar com a família, e em termos de faturação, de certeza que não fica a perder nada. Aliás, aquilo que motiva, na minha opinião, muito francamente, Brock Lesnar na WWE é, acima de tudo, o dinheiro. Porque a televisão, ele já veio, já fez, sabe o que é que é, sabe o que é que aconteceu. Não é? Em termos de coisas boas e coisas más, ele já lá esteve, Alessandro, não é? Portanto, agora, o que eu me pergunto é, em termos de dinheiro, será esse um fator muito mais influente do que para ele qualquer papel que ele possa vir a ter na história da WWE? Eu acho que isso talvez seja um bocadinho mais de segundo grau. Sim, sabes que muitos superstars, que sejam ou não no wrestling, chega a um determinado ponto em que são muito exigentes e aproveitam-se do facto de serem muito famosos e exigem logo, ok, eu vou para a WWE, vocês querem que eu vá para a WWE, eu também quero, mas vocês querem mais que eu, portanto, há estas condições, eu não saio deste estado, eu não viajo para aqui, eu não viajo para ali. Ah, sim. Aliás, deixa-me só meter aqui uma pequena linha, Brock Lesnar tem claramente a alavancagem máxima para poder negociar o contrato como ele quer, ainda Exatamente. Que havendo algumas cedências naturalmente. Claro. Não, e nem o UFC, ele não viajava, penso que o UFC era um sítio fixo ou não. Não, o UFC também viajam. Também viajam. Só que não é com o calendário da WWE. Claro, como é óbvio. Não é tão cansativo e não. Fazendo um pequeno parênteses, na UFC a questão é que só podem haver eventos da UFC em 3 ou 4 estados.
Por causa da comissão do Nevada, mas não sei. Exatamente, é no Nevada, Califórnia, nessa zona é que era, mas depois lá está, são arenas que são em casinos e etc. É para. Não sai ali de uma área geográfica muito grande, apesar de eles poderem estar num outro canto do país ou noutro continente, mas claro. É sempre ali naquela zona. Claro, claro. E o pagamento na UFC é por aparição, não Sim. há um vencimento mensal. Depois acrescenta a aparição, sim, os bónus pela prestação, etc. Mas não é como é que eu ia dizer, não é um vencimento tão seguro quanto isso, que eles podem num combate apanhar uma lesão para um ano e estão claro. Um ano sem receber nada. Exatamente. A WWE, ao menos nesse aspecto, ainda tem algumas etapas cobertas. Olha, Rogério, previsões sim. finais para o combate Extreme Rules Brock Lesnar contra John Cena? Será difícil. John Cena, tanto John Cena como Brock Lesnar terão múltiplas oportunidades de vencer. Ou John Cena aplica um Attitude Adjustment, ou Brock Lesnar aplica um F5, mas na minha opinião será Brock Lesnar vencer, pois isto criará uma feud que se irá prolongar durante muito tempo. Uhum. Por aí 2-3 meses por aí. E acho que este John Cena contra Brock Lesnar vai dar muito o que falar. Sim, isso sem dúvida. Diz posso perguntar uma coisa ao Rogério. Rogério, se no Extreme Rules vai estar pelo John Cena ou pelo Brock Lesnar? Rogério, o Alessandro perguntou-te se tu no Extreme Rules vais apoiar o John Cena ou o Brock Lesnar. Sim, sim. Qual deles é que vais apoiar? Diz, não percebi. No Extreme Rules, vais apoiar o John Cena ou o Brock Lesnar? É assim, talvez Brock Lesnar, porque John Cena já é muito ali. Ah, ok, já Brock percebi o que estás a passar com o Rogério. Estás a nos ouvir pela rádio. Eu peço só, eu lembro só aos nossos ouvintes, por favor, quando desligarem por Skype, falem só connosco através do Skype. Por favor, desliguem a rádio, porque depois há sempre um delay que atrasa aqui um bocadinho, que é o que está a acontecer com o Rogério. Rogério está claramente aqui a apoiar o Brock Lesnar. Rogério, tenho só a despedir-te e tenho que passar muito rapidamente, antes que isto acabe, tenho que passar aqui mais um ouvinte que quer participar. Muito obrigado pela tua participação, gostei imenso desta tua primeira obrigado. Participação e espero ouvir-te para a próxima semana. Ok. Grande abraço. Abraço. Fica bem. E pronto, foi esta a participação aqui de Rogério Henriques neste tema que realmente tem muito para dar. E o Rogério sabe muito. O Rogério safa-se bastante bem. E quem também se costuma safar bem nesta faixa etária, eu acho muita piada esta interação com o pessoal mais jovem, porque o pessoal mais jovem tem uma perspectiva completamente diferente. Um entusiasmo completamente diferente. Estamos aqui a falar com o Rui Viegas. Rui, bem-vindo de novo ao Sunday Night Pay-Per-View. Desde aula. Olá, estás bom? Sim, e vocês? Está tudo bem, obrigado. Olha, nós estávamos aqui a falar, Brock Lesnar contra o John Cena. Quem é que tu achas que vai ganhar este combate titânico? Brock Lesnar. E quem é que queres que ganhe? Quem é que tu queres que ganhe? Uma Porque, boa pergunta. Foi, para mim, um dos melhores lutadores do wrestling. Uhum. E, de facto, depois de estar tantos anos fora, acho que ele merecia ganhar... um combate num pay-per-view. Ok. Olha, e tu queres que ganhe o John Cena ou queres que ganhe o Brock Lesnar? Quem é que tu queres que ganhe? Brock Lesnar. Portanto, está tudo apontado para Brock Lesnar a vencer o Só tu é que queres que ganhe o John Cena. Eu quero sempre que ganhe o John Cena. Hoje eu não gosto mas de Mas vamos... Não se passa ao caso. Mas vamos ser realistas. É Brock Lesnar, claramente, que vai ganhar. Claro, é óbvio. Isso é isso que está a apontar. Olha, e Rui, e o que é que tu achas que... Desculpa, mas estou com problemas. Então... Deve estar ouvindo-nos também pela rádio, possivelmente. Que problemas é que tens, Rui? Pois, não sei. O Rui não nos está a ouvir muito bem. Acho que nos perdeu. Perdeu-nos, olha. Rui, pronto, quando ouvires isto outra vez em replay, obrigado pela tua participação. Temos mesmo que estar a acabar. Isto está quase aqui na reta final. António, últimas palavras, Brock Lesnar na WWE. Últimas palavras. É assim, que eu acho que vai ganhar, vai ser mesmo o Brock Lesnar. Sim. E fico curioso para ver quem será o próximo passo. Eu acredito, como disse, que ele provavelmente irá lutar muito brevemente por um dos títulos. Sim. Quando estava falando há bocadinho do CM Punk, e muito rapidamente,
Eu acho que o problema da rivalidade do CM Punk com o Chris Jericho é que tem contornos em que o título já não é o principal da rivalidade. E isso para mim é o que está a fazer aquilo ser um bocadinho já desgastante. Sim. Deviam focar aquilo no título ou então aquela rivalidade sem título. Aí eu dizer troquem o tom de campeão e sigam em frente. Daí eu achar que também o CM Punk com o Brock Lesnar pode ser um bom pretexto para uma troca de título, sem dúvida alguma. Apesar das diferenças de estatura, eu acho que o CM Punk tem inteligência suficiente para conseguir meter em pé um combate em que isso sirva de aperitivo. Mas sinceramente acho que o Brock Lesnar, se também tiver cabecinha, que eu ainda não sei bem se em termos de mentais consegue levar este contrato até ao fim. Eu acho que o Brock Lesnar sempre teve uns problemas em termos de feitiço, de saber gerir as responsabilidades, etc. Estou curioso para ver como é que ele também vai gerir isto e sinceramente quero ver quem vem a seguir. Ok. Portanto, fica a opinião do António. Mais uma vez, muito obrigado pela tua participação, António. Obrigado, eu. E basicamente é isto o tema. Aliás, nós continuamos aqui a noite toda a falar. Brock Lesnar na WWE tem pano para mangas. Aliás, quero só referir que o Brock Lesnar teve uma votação muito interessante, em que metade dos participantes que votaram nessa votação relativamente ao regresso do Brock Lesnar, dos 1500, 775 votaram que gostaram. Portanto, isto deixa muito, muito à imaginação, deixa muito para falar. Queremos agradecer ao Rui, ao Rogério, ao Gonçalo, naturalmente ao António, ao Alessandro. Bem-vindo de novo. É sempre um prazer ter-te cá outra vez. Obrigado por outra vez. E já sabem, Wrestling Traduzido no Facebook, no Twitter, agora em Spreaker.com. E bom, por agora é tudo. Há mais para a semana. Vamos lá ver o que é que acontece no próximo Raw. Vai ser em Londres. Em Londres. Será que Lesnar aparece? Será que não? Vamos ver. Até para a semana. Até para a semana. Muito obrigado a todos.